Assassino. Seen this? Foguetes prontos. Dança. Seen this? Lança foguetes pronto.
inimigo a meio caminho da vitória. Minutos restantes. Vira a volta. Perfeito. Lança foguetes em 10 segundos. Lança foguetes, pronto. Foguetes em 10. Dois minutos restantes. Lança foguetes, pronto. Da vitória.
segundos. Dez segundos. Fim do jogo. Derrota. Thank you.